Por que ser romântico não funciona, Coe? Por que, que eu vejo os caras românticos levando flor para mulher, sendo bonzinho, bajulando, comprando presentes? Se lasca, a mulher troca por outro cara que só maltrata ela e não é romântico. Vamos entender. Até o final desse vídeo eu vou falar algo que vai mudar a sua mentalidade. Porque as mulheres, elas gostam de homens que sabem equilibrar suas qualidades. O que, que é isso, com A questão é que algumas das características dos românticos à moda antiga ainda atraem as mulheres. Mas todos esses atributos juntos facilmente vão saturar qualquer tipo de mulher. Elas vão Joar, tudo esses questão da moda antiga, romantismo, tudo junto toda hora. Satura, a mulher enjoa. Então, pode-se dizer que, hoje em dia, vivemos em um momento que você não pode exagerar em nada na vida. Nem no romantismo, nem em qualquer outra área ali da sedução. Ter uma atitude de macho alfa dominante não exclui o romantismo completamente. Mas como o termo alfa consiste em uma personalidade com atitude, determinação, confiança e autoestima, e que sabe o que quer da vida, sabe o que faz, fica difícil de incluir nas suas características o romantismo. Você entende? Ele já tem atitude, determinação, confiança... Autoestima. Autoestima, fica difícil incluir um romantismo também nesse pacote. É por isso que algumas mulheres gostam desses caras que não são românticos, porque eles têm tantas outras qualidades que falta o romantismo, mas não tem problema para elas. Porque o cara que é romântico, falta tudo isso. O cara que é romântico, falta atitude. O cara que é romântico, falta determinação, falta confiança, falta autoestima. Então, o que ela vai preferir? Um cara romântico, que é só romântico, manda flor trata ela bem, faz carinho? Ou um cara que às vezes não é tão romântico, mas tem todas essas outras atitudes? Ela vai com o cara que não é romântico e tem as atitudes. Então, isso é um alfa. Por isso que o macho alfa conquista mais mulheres. Então, não é que o romantismo não funciona. Ele funciona se você tiver essas outras qualidades. Mas é difícil encaixar todas as qualidades no romantismo. Você entende? Na hora de chegar junto à mulher, seja ousado. Mas quando você abraçar ela, seja carinhoso. Você entende? Você vai ser usado na hora de chegar, mas depois que você conversou e conquistou ela, você vai abraçar ela e ser carinhoso. Você entende? Você pode dosar, não ser muito romântico, mas também não precisa bater na mulher. Outro ponto também: quando você for chegar na mulher, você deve se mostrar ser um cara determinado. No entanto, a partir do momento que ela dá sinal verde e se mostra aberta com a sua aproximação, aí você pode mudar, chegar com um jeito mais romântico, até para deixar ela mais à vontade, criando conforto nela e envolvendo ela na sua conversa. Você entende? Na hora de chegar nela, você vai chegar. Chegar como macho alfa sem romantismo quando ela der o sinal verde, ela começar a conversar, dar risada. Aí você vai de um jeito mais romântico. Não é ser romântico no começo que vai funcionar e sim depois. Outra dica que eu tenho para você: você não deve correr atrás dela, mas quando ela ligar, você mostra que é bom conversar com ela. Você não precisa dizer isso necessariamente com palavras, mas demonstrar que é legal falar com ela, que ela é uma pessoa boa para você. Isso é muito importante. Próximo passo: não dar tantos presentes. Claro que toda mulher gosta de ganhar presente, mas isso não significa que todas gostam de receber mimos e agrados todo dia ou toda semana. Ao exagerar na dose, você corre o risco de passar a impressão que você está tentando comprar a mulher, você está tentando compensar algo. Você não tem muitas qualidades e está tentando compensar isso com presentes, com alguma coisa ali para agradar ela. Então, nunca faça isso. Próximo passo: dá espaço para a mulher. Em vez de ficar correndo atrás da mulher frequentemente, seja ao vivo, seja por mensagens ali pelo Instagram. Você tem que dar espaço para que ela consiga fazer as coisas dela, sem que você deixe ela sufocada de tanto amor, e de tanto romantismo. Por isso, nem pense em expressar o que você sente a cada 10 minutos por meio de mensagens, por meio de WhatsApp, ele nada disso, cara. Simplesmente porque doce demais causa enjoo, romantismo demais causa enjoo. Ser romântico funciona só depois que você já conquistou a mulher. Como eu disse anteriormente, ser romântico não funciona antes de você conquistar ela. Não é o romantismo que vai fazer ela gostar de você. O romantismo, em dose certa, vai mantê-la com você, mas não vai fazer ela começar a gostar de você. Você entende? Por exemplo, você não pode dar flores para conquistar uma desconhecida. Agora você pode dar flores para sua namorada que você já conhece. Entende a diferença? Então, para finalizar, você tem que ter o um controle sobre as suas emoções. Você deve ser um cara relaxado, calmo e demonstrar segurança. As mulheres gostam disso. No meu livro Receita da Atração, eu explico como conquistar a mulher que você gosta de maneira inteligente, cara. Você vai aprender tudo para sair na frente de 99% dos caras. Se quiser esse livro, veja aí o primeiro link da descrição. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Compartilhe com seu amigo. Meu nome é Cauê e eu estou aqui para ajudar você. Um grande abraço, tamo junto!